Aqui nós estamos em cima do farol. Aí na frente é o vulcão que se formou em 1958. Não existia nada disso aqui. Aqui eu estou rodeando o farol. Muito bonito. Putz grilo. Que é isso, cara? Que é isso? Olha toda aquela água ali embaixo, cara. O horizonte ali, os veleiros chegando.